Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos hoje para a nossa terceira, aula do curso da disciplina de Introdução à Agricultura de Precisão. Ok? Na segunda aula nós falamos sobre a variabilidade espacial, sobre a taxa variável, né? Uma vez tendo em mão a variabilidade espacial, nós podemos começar a trabalhar com a taxa variável. Na aula de hoje, nós vamos mostrar como que a gente identifica a variabilidade espacial do solo, quais as maneiras, né? São três maneiras que nós temos para identificar a variabilidade espacial do solo. Nós vamos ver cada uma delas. A primeira, talvez a mais utilizada, a mais importante, a mais precisa, é a amostragem de solo. O que é a amostragem de solo? A amostragem de solo é a coleta, né? De subamostras, aonde formaremos uma amostra composta. Para cada amostra composta, seriam 10 subamostras, né? De modo que essa amostragem seja representativa daquela área que nós vamos trabalhar. Vejam a diferença de uma amostragem da agricultura tradicional para a agricultura de precisão. Na agricultura tradicional, nós fazemos pontos aleatórios em algumas áreas onde nós sabemos que são distintas umas das outras, né? Fazemos 10 subamostras aqui, de modo que a gente tem uma amostra aqui, a outra aqui nessa área. Na agricultura de precisão, essa amostragem aleatória já não existe mais. Nós temos amostragem em grid, que nós chamamos, né, grid, grelhas, malhas, enfim, nós chamamos de grid, tá? Então, o que são os grids? São essas áreas demarcadas, né? Cada quadrado desse aqui seria um grid. Então, nós fazemos a amostragem em cima de grids. E qual o tamanho desse grid, né? A primeira pergunta que se faz. Eu diria que quanto menor essa área do grid, melhor, mais preciso, com mais precisão será a nossa agricultura, será a nossa taxa variável, né? Porém, nós temos que ter alguns critérios que temos que levar em consideração. O primeiro deles seria um critério operacional, ou seja, qual a capacidade que eu tenho de amostrar. Né, quantas amostras a minha equipe consegue fazer, né? Eu tenho um prazo, eu tenho um período determinado, por exemplo, de 10 dias, e com a minha equipe eu não consigo fazer um ponto por hectare, que seria o ideal. Então, eu tenho que levar isso em conta, né? Minha capacidade de amostra, de amostrar. Segundo critério econômico, ou seja, quanto do meu orçamento que está disponível para eu fazer a análise, né, para eu destinar a amostragem de solo. Se o meu orçamento não me permitir fazer um ponto por hectare, eu tenho que recalcular. Mas o que poderíamos dizer é que um ponto acima de 5, um grid maior do que 5 hectares, a gente já não consegue muita precisão. É possível ter, mas a gente vai perdendo a precisão. O ideal seria um ponto por hectare, um ponto a cada 3 hectares no máximo, tá ok? E o terceiro critério seria o critério geoestatístico, que é o menos usado, mas é um critério aonde considera a variabilidade das amostras, né? Os desvios médios padrão, aonde a gente determina nas áreas com alta variabilidade, a gente faz mais amostragens, e áreas com menos variabilidade, né? Pela geoestatística, a gente faz menos amostragem. Mas o que se trabalha seria um ponto por hectare, um ponto a cada 3 hectares, né? Vejamos esse exemplo aqui desse mapa coletado na própria internet. Veja que essa fazenda ela tem 118 hectares e foram feitos um grid de coleta, um hectare cada grid. Então, ó, 118 hectares, foram coletados 118 amostras. Isso nos dá uma capacidade de ter um grau, de ter um mapa de variabilidade espacial com um grau maior de precisão, né? Um grid de um hectare.
Ok? Como que a gente faz essas amostras? Quais os tipos de amostradores? Nós temos amostradores manuais, não recomendado para agricultura de precisão, onde nós precisamos de bastante padronização das amostragens, né? De 0 a 20, de 20 a 40, e a gente sabe que de maneira manual, talvez não consigamos uma quantidade elevada, né? Que a agricultura de precisão necessita, quantidade elevada de amostras, e nem mesmo uma padronização da qualidade, né? Então, amostradores manuais não são recomendados, inclusive que nós precisamos de amostras georreferenciadas, né? Daí, então, entra o mais utilizado atualmente, que são os quadriciclos, né? Os quadriciclos, eles possuem receptor de GPS, antena de GPS e o um motor de combustão dedicado exclusivamente a essa broca, né? Que irá penetrar o solo e fazer a coleta, né? Nós temos os quadriciclos e temos também um amostrador acoplado em veículos utilitários. Cada um tem as suas vantagens e desvantagens, né? Temos também os coletores elétricos e coletores de combustão a motor. Também cada um tem as suas vantagens e as suas desvantagens, tá ok? Outra maneira de identificar a nossa variabilidade espacial da área seria através do mapeamento da produtividade. Que mapeamento é esse? Aquele que as colhedoras fazem. As colhedoras de grãos são providas de equipamento, de sensores, que conforme ela vai realizando a colheita, vão se identificando a produtividade, da maneira como queira, metro a metro ou a cada segundo, você determina a produtividade daquele ponto. Como a colhedora é provida de sinal de satélite, você consegue ter um mapa como esse, em cada local desse, determinado a sua produtividade. Veja que o ponto vermelho é de baixíssima ou não produziu. Os pontos verde escuro, aonde tivemos uma produtividade maior. Então, reparem que aqui a própria colhedora fazendo a colheita, gerando um mapa de produtividade, nós temos a variabilidade, né? Veja que aqui se assemelha muito àqueles mapas de variabilidade espacial que nós vimos na segunda aula. Esse mapa, portanto, foi gerado pela própria colhedora no momento da colheita, né? Aqui outro exemplo de mapa de variabilidade elaborado pela própria colhedora. E a terceira maneira de fazer, de identificar a variabilidade espacial da área através do mapeamento aéreo com drones. Nós vamos falar um pouco mais nas próximas aulas, né? A gente consegue ver por uma foto aérea de um drone que aqui nós temos algum intempério na produção. Aqui nós temos algo que nos está dando alguma variabilidade nesse ponto, né? Nessa área também. Veja a diferença, né, de produtividade aqui nesses pontos, né? Pode ser por alguns motivos que não a adubação, mas pelo menos nós identificamos de modo aéreo através de drones, né? E além dos drones, nós temos os satélites, os sensores remotos, que nós vamos falar um pouquinho nas próximas aulas também, né? Aonde o sensor remoto nos dá também as imagens aéreas para identificarmos possíveis variabilidades espacial. Qual é mais preciso, o drone ou um satélite? Os resultados têm nos mostrado que os satélites, né, conseguem, que os drones, desculpa, que os drones conseguem ter uma maior precisão para identificação da variabilidade espacial. Satélites nos dão também, nos dá, nos fornece essa variabilidade espacial, porém os drones nos dão com uma capacidade de resolução bem elevada se comparada às imagens de sensor remoto dos satélites. Tá ok, pessoal? Então, essas são as maneiras que nós temos para identificar a variabilidade espacial, né? A gente pode. É importante levar em consideração que tanto o mapa de produtividade como o mapeamento aéreo não nos dá a certeza do que está causando aquela variabilidade, né? Nós podemos ter deficiência de nutrientes ou não. Aí quem vai nos dizer é a amostragem de solo, tá ok? Então essas são as três maneiras que nós temos de identificar a variabilidade espacial de um solo. Tá ok, pessoal?